picture of you. Nothing but
maravilhosa da Itália. Esse projeto, ele visa homenagear as grandes vozes femininas mundiais, e aí a gente tem divas internacionais e nacionais. A gente fez um apanhadão desse repertório, a gente vai do pop ao rock, mas majoritariamente vozes femininas. Pero
Please stand straight. I have no choice but to hear you. You say that all case time and again. And I thought about it. You treat me like I'm a princess. And I'm not used to liking that yet. And you ask how my day was. You thought of it. Aliás, Ana é uma das minhas favoritas. Passei minha adolescência inteira, inteira mesmo, de verdade, ouvindo Alanis Morissette. Baby, I'm so
faz essa mulher. Vou encerrar com uma bem... Essa aqui é bem conhecida, bem clássica também. E apesar de... Eu não sei se vou conseguir fazer ela, porque eu tô com uma voz bem cansada aí dos shows seguidos, mas enfim, isso mesmo, trabalhando. Apesar de todo mundo achar que é uma música romântica, ela não é. Ela é uma música com uma letra política. And so I cry sometimes when I lie in bed too.
si. Que lindo, que belíssimo trabalho. Muito obrigada, Fábrica de Cultura, pela abertura do espaço. Encerramos aqui. Hit Rock Divas, muito prazer. Quem quiser procurar lá na internet, estamos no Facebook e temos Instagram também. Muito, muito, muito obrigada. João Carlos, Gisele Tecno, muito prazer. Se quiser ir com a gente pra Bragança, a gente tá saindo daqui correndo pra Bragança Paulista. Só que em Bragança a gente vai fazer com a banda completa, então só um acústico.